Não são poucas utilidades desse pozinho aqui, ó. Esse pozinho aqui nada mais é do que a famosa canela. Pessoal, a canela é utilizada de diversas formas. E hoje eu vou mostrar para vocês como, quando e por que você deve utilizar a canela nas suas plantas. Eu vou fazer um experimento prático aqui e mostrar para vocês como a canela pode beneficiar as suas plantas. Como você pode ver aqui, ó, eu tenho duas plantas pendentes e hoje eu vou fazer um manuseio em uma delas para mostrar para vocês como que eu faço o uso da canela para benefício das minhas plantas. Mas antes, é claro, preciso muito te lembrar, se você ainda não é inscrito, não é inscrita no canal N Plantas, aqui tem um botãozinho, inscreva-se já e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. Então já corre, deixa seu like, se inscreve, que assim sempre que tiver novidades você será notificado pelo próprio YouTube e não perde as dicas aqui do canal N Plantas, tá bom? Essas duas plantas são pendentes, essa aqui é o colar de golfinhos e essa aqui é o colar de rubis. Essas duas plantas são para lá de especiais, mas eu vou fazer hoje um manuseio nessa aqui, ó, que é o colar de golfinhos. A gente está vendo que tem um crescimento desigual aqui e eu gosto quando essa planta ela cresce igualmente, então a gente procura fazer o manuseio através da poda para igualar e estimular o crescimento dessa planta. Como você pode ver, o colar de rubis aqui, ele está crescendo igualmente, não é apenas uma haste que está crescendo, mas são várias em volta dele, e aqui no meio ele já está completamente cheio, olha só. Então ele está assim já bem manuseado, já no jeito de crescer mais aí, daqui a pouco subir para um pote maior. E aqui a gente vai fazer o manuseio para encher mais aqui, ó, de novos brotos, mas também igualar o crescimento aqui dessa pendência dessa planta aqui, que é linda, é especial, mas a gente tem que fazer o manuseio para ela ficar ainda mais linda. E a canela vai entrar nesse manuseio, nessa poda, e ela tem um efeito muito bom para cicatrização das nossas plantas. Nesse momento a gente faz a poda, como eu vou mostrar aqui para vocês, é o momento que entra a canela para a gente conseguir recuperar rapidamente essa planta, estimulando o crescimento de novas brotações. E também a gente sabe que quanto mais rápido a nossa planta cicatrizar, menor é a incidência de fungos, né? Então a gente tem probabilidade menor de perder as nossas plantas aí no manuseio simples, né? Se não for fechada a ferida logo, pode sim trazer pragas e doenças para as nossas plantas. Agora que eu fiz a poda aqui, já igualei, pessoal, eu não posso desperdiçar essas hastes cortadas. A gente vai fazer mudas com elas. Não só elas precisam ser cuidadas, mas também a mãe. É nesse momento que a gente vai fazer a aplicação da canela. Como ela é uma ótima cicatrizante, a gente vai aplicar nas pontas, nessas feridas que foram feitas no corte da planta. E a canela vai fazer essa cicatrização. E a gente precisa ter em mente o seguinte, que quanto maior é o corte, maior a ferida que você abre na sua planta, maior a probabilidade de ter fungos. Então, quanto mais rápido cicatrizar, melhor. As feridas maiores demoram mais para cicatrizar. Por isso, o importante é você estimular o fechamento dessas feridas. Eu faço isso em todos os cortes que eu faço em minhas plantas. Eu procuro passar o cicatrizante natural de canela para evitar esse apodrecimento de uma maneira bem fácil. Vocês veem que eu uso tanto aqui nas minhas plantas que eu já tenho aqui, ó, um potinho separado já para as plantas da canela. A gente fez esse manuseio e agora essa planta ela tem uma incidência menor de fungos, uma probabilidade menor de contrair doenças. Assim eu sei que ela vai ter o estímulo dela pela poda gerada e agora eu vou fazer novas mudas com esses dois galhinhos que a gente tirou dela aqui para igualar
e ter uma nova mudinha aqui. Assim que ela enraizar e desenvolver, a gente coloca ela mesmo até disponível lá no site, que tem no link na descrição para você que gosta de plantas e quer adquirir plantas aqui do nosso canal. Tenho aqui ó, o pote 1.6, pessoal. Agora a gente vai agora colocar essa mudinha aqui, ó, pra gente fazer uma nova muda dela. Prontinho, ó, pessoal. A gente já tem aqui, ó, essa planta enraizando. Agora a gente faz uma régua leve e conserva ela em claridade fora de luz solar. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like no joinha. Clique em se inscrever e ative as notificações que você não perde nenhum conteúdo novo. Compartilhe esse vídeo naquele grupo especial para aquela pessoa que você sabe que gosta de planta, que eu tenho certeza que ela vai adorar, tá bom? Um beijo no seu coração e fica com o vídeo sugerido que a gente está deixando aqui. Assiste aí que tá demais. Fui!